Piada enviada por Vitor da Silva Neto, de Vitória. Bêbado sentou num bar, pediu um chope, o garçom trouxe o chope. Aí o bêbado disse, ah, não quero chope não, vou trocar, me dá aí uma laranjada. Aí trocou, bebeu a laranjada e foi embora. Tá bom. O garçom falou, peraí, o senhor não pagou a laranjada. Claro que eu não peguei, pô. Eu troquei pelo chope. É, mas o senhor também não pagou o chope. Eu não bebi. Tira essa merda, isso realmente não... Não, não deu essa... Muito obrigado por você ter mandado essa porra. Vamos a uma estatística inédita do Tribunal Superior Eleitoral. 3 candidatos de 91 anos concorreram ao mandato de vereador esse ano. E eu vou parar um instante, porque esta porra desse barulho continua. No programa de hoje, estiveram aqui, além do Inner Circle, Sabrina Parlatore, Padre Haroldo Joseph Ram e Glória Canil. Opa, vai de novo, eu falei Glória Canil. O nosso programa ganhou um prêmio, que é o prêmio, é o prêmio Mega Profissionais 2004, e tem alguém que pediu para entregar o prêmio aqui. Tá aqui a pessoa? Está? Não, não veio? Hein? Alô? Tá aí? Que puta prêmio é esse? A pessoa ligou, pediu, olha, eu queria entregar. Eu digo, a gente nem faz isso no programa. Não, mas por favor, eu venho especialmente para entregar. Sacanagem. O prêmio... O nome do prêmio é Prêmio Ausência 2004. E agora vamos de novo aqui de Dudu Nobre, Adriana Bombom. Sempre vai de novo que caiu um gelo aqui no meu dente. Também vão estar aqui... E aí? É? Anselmo Duarte e Alexandre Regis, venham pra cá. Anselmo Vasconcelos. Mas é uma honra. É que eu tive com o Anselmo Duarte no domingo. Ah. E aí, isso não justifica nada também. Anselmo Duarte e Alexandre Pires. Pronto, vamos os dois. Resolveu. Tá valendo? Cala não. A boca, é. Senta. Então vamos de novo pra ficar bem bonito. Eu vou parar um instantinho para o seguinte. Fabinho, viado, eu falei que depois eu entrego o jornal para ele. Ele tá com o jornal na mão assim o tempo todo para mim. Querendo interromper a entrevista, é isso? Tá despedido. É para entregar depois, senão você para a ação, tá bom? Agora tá com o Alex. É um complô, todo mundo quer me enfiar o jornal na mão de qualquer maneira. É depois. Você acha que agora o padre vai pegar e vai dizer, com licença. Tá bom, desculpa, viu, padre? Vamos pegar daqui agora? Tô acabando de rir, meu senhor. Filha da puta. É isso. Desculpa, padre. Filha da puta. No bom sentido, evidentemente. Mas, eu também digo assim. Também, de vez em quando? De vez em quando. Vamos lá, gravando.